saudável do meu canal, tudo bem com vocês? Hoje vou ensinar como fazer omelete light no micro-ondas. Então, agora vamos para a receita de hoje. Ingredientes: 2 ovos caipiras, 1 colher de sopa de iogurte desnatado, nesse caso está sendo sem lactose, para poder ficar mais cremosa, eu uso para poder ficar mais cremosa a omelete. Tem pessoas que usam leite, eu prefiro iogurte. 1 colher de sopa de cebola roxa, 2 colheres de sopa de pimentões coloridos, 1 colher de sopa de gergelim tostado e 1 colher de sopa de manjericão. Sal e pimenta a gosto. Bem, pessoal, já misturei todos os ingredientes. Agora vou colocar no micro-ondas por 3 minutinhos. Pessoal, durante muitos anos o consumo do ovo foi relacionado ao aumento de colesterol no sangue. Por isso, ele era considerado o grande vilão para o surgimento de doenças cardiovasculares. No entanto, estudos atuais mostraram exatamente o contrário, que os ovos são alimentos funcionais, ou seja, eles são fundamentais para a saúde e nos ajudam a prevenir e até tratar diversas doenças. Bem, ele foi considerado o segundo alimento mais completo que existe na natureza, ficando atrás somente do leite materno. Os ovos são nutritivos, são pouco calóricos e ricos em proteínas, podendo ajudar no emagrecimento. Além disso, tem altas doses de colina, que é um nutriente que protege o cérebro, sendo importantíssimo para a memória. Também apresenta substâncias antioxidantes que previnem a degeneração macular. Portanto, é considerado um alimento amigo para a saúde ocular. Se compararmos um ovo comum com um ovo caipira, podemos observar que a gema do ovo caipira tem uma cor alaranjada, ou seja, tem mais beta-caroteno que o ovo comum. Isso nos mostra como o ovo caipira é mais nutritivo. Enfim, o consumo moderado de ovos não causa riscos à saúde e traz vários benefícios ao organismo. Então, pessoal, já deve ter ficado pronto o omelete. Vou conferir. Prontinho, já está pronto. Pessoal, ficou com uma apresentação ótima. Não há emagrecimento saudável sem mudança no comportamento. Tenha coragem de começar, porque daqui a um ano você verá a diferença do seu corpo. Então, terá certeza de que valeu a pena ter começado hoje. Se você gostou do vídeo, dê uma curtida e compartilhe com seus amigos. Inscreva-se no canal. Bem, pessoal, por hoje é só. Vou ficando por aqui. Tchau, até o próximo vídeo.